Olá pessoal, meu nome é Rafael, sejam bem-vindos a mais um tutorial a respeito da programação de jogos 2D. Nesse tutorial nós vamos colocar som no jogo de nave. A princípio não teria som, inclusive eu não fiz tutoriais a respeito de como utilizar arquivos sonoros no jogo, com a biblioteca Allegro 5. Só que eu resolvi fazer porque um jogo sem som ele fica sem graça. O som ele será discutido em tutoriais posteriores. Aqui nós vamos apenas implementar o som no jogo. Os detalhes do som nós vamos ver somente mais à frente. Aqui a biblioteca Allegro 5 disponibiliza executa arquivos .wav, WAV, FLAC, OGG, IT, MOD, S3M e XM. São essas extensões que a Allegro 5 reconhece. Então aqui, para utilizarmos o som no jogo, nós precisamos de incluir dois arquivos cabeçalhos. Include Allegro 5 barra Allegro áudio.h e include Allegro 5 barra Allegro acodec. Allegro 5 barra Allegro áudio vai disponibilizar com que o computador fique pronto, para tocar o áudio. Allegro 5, Allegro eCodec disponibiliza essas extensões que eu acabei de falar. Infelizmente não aceita MP3, mas, por exemplo, aqui ele utiliza OGG, que é uma extensão que você pode utilizar nos jogos e não precisa pagar por ter utilizado, esse tipo de extensão aqui. Já caso MP3, se eu não me engano, você tem que pagar os direitos de uso, daquela extensão. Então aqui, colocado esses dois includes, nós vamos aqui em globais, variáveis globais, nós vamos colocar o tipo Allegro Sample. Allegro Sample, vou colocar um exemplo aqui, Allegro Sample. Esse tipo Allegro Sample, ele faz com que o ponteiro que vamos criar aqui, ele esteja disponível para receber um tipo de dado sonoro, um arquivo sonoro. Então vamos colocar aqui Allegro Sample, um ponteiro, vamos chamar de trilha sonora igual a null, todo ponteiro que nós temos que colocar igual a null. Vamos colocar Allegro Sample laser igual a null. Trilha sonora vai tocar a trilha do jogo. Laser vai ser o disparo da nave, do projétil. Allegro Sample explosão igual a null. Será o som de explosão do meteoro colidindo com a munição, e do meteoro com a nave. Allegro Sample aplausos. No final do jogo nós vamos ter aplausos para o jogador. Nós podemos trabalhar de forma crua, com esses tipos Allegro Sample, só que pode gerar conflito com os sons. Então, para evitar isso, nós temos que utilizar outro tipo aqui, que se chama Allegro Sample Instance, ou seja, nós vamos instanciar um tipo Allegro Sample. Eu não vou detalhar isso daqui porque eu vou dizer sobre esse assunto em tutoriais posteriores. Aqui nós vamos só aprender a implementar o som dentro do jogo.
É necessário fazer isso porque evita-se conflitos de som. Então a instância aqui, eu vou colocar um ponteiro chamado inst trilha sonora. Bem sugestivo, né? Porque aqui, ó, inst significa instância de trilha sonora. Então vai ser a instância dessa trilha sonora. Instância é como se pudéssemos modificar, ter acesso àquele arquivo áudio, né? Podemos usar funções, a partir do momento que instanciamos, podemos utilizar funções para descobrir quanto tempo que a música está tocando. Podemos utilizar outras funções para baixar o volume, para aumentar o volume, entre outras. Então é importante fazer a instanciar os arquivos Allegro Sample, né? Os ponteiros aqui do tipo Allegro Sample. Temos que fazer isso com todos. Então inst laser Allegro Sample instance explosão Allegro Sample instance aplausos. Então, feito isso, colocamos, só modificar o erro aqui, sample. Então implementamos aqui trilha sonora, laser, explosão, aplausos e suas instâncias, né? Agora aqui int main, vamos criar uma variável booleana que se chama tocar aplausos. Vamos setá-la como falso. Já eu vou dizer por que nós estamos colocando essa variável booleana aqui. Na verdade, nós vamos fazer uma pequena gambiarra com ela, mas vai ser um pouco mais pra frente. Então, feito isso, inicialização de Erons aqui, nós vamos instalar na verdade, né, al install áudio, vamos instalar o áudio, al init acodec Eron, inicializar o Eron acodec, né, que vai nos proporcionar aquelas extensões de áudio, e depois nós temos que colocar uma função que se chama al reserve samples. Vamos colocar o valor 10 aqui. al reserve samples significa que quantas vozes, né? Quantas vozes nós vamos utilizar no jogo. Então, como estamos utilizando aqui quatro entre aspas vozes, né? Então nós necessitaríamos de 4 canais de som. Seriam canais de som. Eu vou colocar 10 aqui porque depois a gente pode aproveitar e colocar mais som no jogo. Mas isso aqui pode ser modificado. Eu não entendo muito de som, mas quem entende de som vai saber o real motivo de se utilizar esta função aqui, né? Ela reserva canais de som para o computador. Então agora nós vamos fazer o carregamento dos arquivos, né? Então aqui em criação da fila demais dispositivos, abaixo dessa fonte 14 aqui que carregamos, nós vamos colocar trilha sonora igual a load sample. Vamos colocar o nome do arquivo aqui, trilha sonora.ogg. Posteriormente,
Então aqui colocamos, né, vamos carregar o arquivo trilhasonora.ogg. Se viermos aqui, todos os arquivos de áudio tem que estar no caso do Visual Studio, tem que estar na segunda pasta aqui, né? Então temos o projeto Allegro Teste, temos outra pasta chamada projeto Allegro Teste, e dentro dessa pasta aqui nós colocamos os arquivos de áudio, aplausos, explosão, laser, trilha sonora. Então os arquivos de áudio vão ficar aqui. Então carregamos trilha sonora para o tipo Allegro Sample. Agora nós vamos instanciar essa trilha sonora desse tipo Allegro Sample. Vamos fazer da seguinte maneira: inst trilha sonora igual a create sample instance. Então percebam que agora eu estou utilizando aqui um ponteiro do tipo Allegro Sample Instance. E aqui eu vou criar essa instância para esta trilha sonora aqui. Então vou colocar trilha sonora. Instanciamos a trilha sonora então, do tipo Allegro Sample. E depois nós temos que colocar um mixer nessa trilha sonora. Esse mixer, bom, eu não entendo muito de som, né? Mas seria a mixagem mesmo da trilha sonora, né? Transformação para que não tenha conflitos entre áudios no jogo. Em tutoriais de áudio posteriores, eu vou explicar detalhadamente cada função aqui, mas vai ser um pouco mais para frente. Então, para colocarmos aqui o mixer, vamos utilizar attach sample instance to mixer. Instance, né? Agora sim. Então vamos colocar aqui Allegro Sample Instance, ou seja, a instância que criamos. Então inst trilha sonora. E o mixer, nós vamos utilizar o mixer padrão da biblioteca. Então get default mixer. É uma função, na verdade. Isso. Então ele vai conseguir aqui o mixer padrão da biblioteca ou da máquina. Aqui nós vamos tocar a trilha sonora. Como queremos que a trilha sonora seja um loop, ao chegar ao final da trilha sonora, nós queremos que ela volte ao começo, né, se o jogador ainda estiver jogando. Então vamos, se deixarmos dessa forma que está aqui, ela, quando chegar ao seu final, ela vai cessar a música. O jogo vai ter sua trilha sonora cessada. Então, para que isso não ocorra, para que ela fique repetindo e repetindo, então vamos colocar set sample instance. Desculpa. set sample play mode. Sim, é instance, né? Instance play mode. Agora sim. Por isso que é importante nós utilizarmos então as instâncias, porque nos disponibiliza utilizar esse tipo de função aqui. set sample instance play mode, a gente pode colocar a instância que queremos e definir qual que vai ser o tipo de modo de play, né? Como que ela será tocada no jogo, executada no jogo. Então vamos colocar aqui inst trilha sonora, que é a instância que criamos. O play mode, vamos colocar Allegro play mode loop. Loop significa que ao chegar ao seu final a música irá voltar ao seu começo e tocar infinitamente. E set sample instance gain inst
trilha sonora. (0.8). Essa função aqui, percebam que estamos utilizando sample instance. Então nós temos que realmente instanciar todas as trilhas sonoras, todos os sons que temos. Isso facilita porque isso disponibiliza várias funções que podemos modificar aquele arquivo, né, aquele som que carregamos. Então aqui AL set sample instance gain significa que nós vamos modificar o volume do som. Geralmente o volume de trilha sonora fica muito alto e às vezes os efeitos dos outros sons não aparecem, né? Nós não ouvimos, na verdade, né? Então 1.0 aqui seria o volume original. Coloquei 0.8 para que fique um pouco abaixo do volume original. Inst trilha sonora é a instância que queremos. Podemos colocar aqui qualquer instância que criamos e fazemos a modificação aqui. Então novamente eu digo que em tutoriais posteriores nós vamos definir todas essas funções aqui, entendê-las. Então feito isso, no while principal aqui, nós vamos tocar a trilha sonora. Desculpa, não é desenho, aqui, if game over, né? Ou seja, for igual a falso, então não estamos em game over. Percebam que nós estamos na lógica do jogo, né? Eventos e lógica. Logo abaixo aqui tem desenho, então estamos um pouco acima aqui. Então se não for game over, if not game over, nós vamos tocar a trilha sonora. Então AL play sample instance função e vamos colocar a instância que criamos, o som que queremos tocar. Então inst trilha sonora. Então para tocarmos um som que instanciamos, nós utilizamos a função AL play sample instance. Aqui um pouco abaixo vamos colocar um else aqui. Esse else aqui seria o game over, né? Percebam que da mesma forma que temos if game não está em game over, e vamos colocar um else aqui também para quando estivermos em game over, né? Percebam que é a mesma lógica de desenho. Então temos o if aqui, que não é game over, e quando é game over. A diferença é que estamos aqui em desenho, ou seja, tudo que colocarmos aqui vai desenhar algo. E aqui acima nós estamos em eventos e lógica do jogo, na parte pensante, né? Seria a parte da lógica, e aqui seria a parte de execução, o desenho. Dito isso, poderíamos até recortar essa parte aqui. Se teclas Enter for apertada, então nós vamos iniciar novamente o jogo, né? Se estivermos na tela de Game Over aqui, percebam que estamos em desenho. Como essa porção aqui ela não desenha nada na tela, pelo contrário, ela é uma lógica, uma porção lógica do jogo, né? Então vamos recortá-la daqui e vamos colocar no Game Over, aqui, né? Nesse else, na parte lógica. Então percebam que nós temos que não if, que não é game over, e else aqui que é game over. Isso na parte lógica do jogo. E em desenho também, que seria a execução da lógica, nós também temos o mesmo raciocínio. Se não é game over, e else se é game over. Eu só tirei essa porção, esse if aqui, porque ele está dentro de game over aqui, só que é a lógica do jogo. E não há nenhum tipo de desenho aqui, né? Nenhuma função que vai desenhar. Então não faz sentido deixar esse if aqui dentro de desenho. Bom, então já colocamos aqui a AirPlay Sample Instance. Agora, para que não esqueçamos, temos que destruir todas as instâncias e todos
os ponteiros Allegro Sample. Então vamos fazer da seguinte maneira: I'll destroy sample e vamos colocar os ponteiros que criamos para sample. Temos trilha sonora, I'll destroy sample, temos o laser, temos a explosão e por fim temos os aplausos. Fizemos isso com os ponteiros Allegro Sample, agora vamos fazer com as instâncias. I'll destroy sample instance. Vamos passar inst trilha sonora. Eu vou copiar aqui. Inst laser. Inst explosão. E outro inst aqui, aplausos. Não criamos as instâncias. Deixe-me subir aqui. Esqueci de colocar inst explosão e inst aplauso. Agora sim. Então voltemos. Continua errado. Sim, agora sim. Então destruímos tudo que criamos também. Fazer um pequeno teste. F5. Percebam que a tela ficou branca por algum tempo. A tela ficou branca por algum tempo porque aqui eu visualizei o manual e aqui diz que quando o arquivo é muito grande pode consumir algum tempo para carregar aquele arquivo de áudio. Então, para que não visualizemos aquela tela branca, né? Mais uma vez, então percebe que ela fica algum tempo aqui. Nós vamos ter que improvisar uma tela de loading, de carregamento. Nós vamos fazer isso da seguinte forma. Abaixo da fonte 14 aqui, eu digo abaixo da fonte 14 que criamos aqui, carregamos, porque nós vamos deixar uma tela preta, né, de cor preta, e vamos escrever nessa tela as escritas, né? Carregando, por favor, aguarde. E tudo abaixo dessa função texto, nós vamos colocar todos os downloads que colocamos aqui, né? Os futuros também. Então, por exemplo, aqui nós vamos utilizar AL Clear to Color, AL Map RGB, ou seja, vamos colocar a tela que fique preta, né, antes do carregamento aqui da trilha sonora, porque essa trilha sonora ela é pesada, né? Ela tem aproximadamente 5 megabytes. Então, como dito aqui, a Allegro Sync ela carrega de uma forma total, né? O arquivo total em sua integridade de uma só vez na memória. Então isso pode causar um consumo de tempo, né? Essa função load sample. Então o que devemos fazer aqui? Vamos improvisar uma tela de loading, de carregamento antes dessa função load sample trilha sonora.
Então já colocamos a tela preta aqui, né? Vamos utilizar ILDraw Text, função ILDraw Text para escrever, né? Carregando, por favor, aguarde. Vamos utilizar fonte 14. Por isso que temos que colocar essa tela aqui que vamos criar abaixo de fonte 14, porque nós utilizamos a fonte 14 aqui na função ILDraw Text. E tudo que formos carregar, então depois, nós vamos colocar aqui abaixo da tela de carregamento, de loading. Então vamos colocar aqui a cor branca, ILMap RGB. As escritas vão ficar na cor branca. Coordenada X, largura T dividido por 2 e altura T dividido por 2. Flags Allegro, Align, Century. E o texto vamos colocar carregando, por favor, aguarde. Então vamos fazer um teste. Assim. Ela continuou branca porque esquecemos de colocar aqui AL Flip Display, né? Vamos colocar o que desenhamos aqui na tela. Então é necessária essa função aqui. Então F5. Então percebo que agora aparece carregando, por favor, aguarde. Então a trilha sonora está funcionando perfeitamente. Eu perdi, né? Veio a tela de Game Over e a trilha sonora continua tocando. Só que não queremos isso, né? Queremos que a trilha sonora pare quando vier a tela de Game Over. Então vamos vir aqui em Else, né? Dentro da lógica, da porção lógica do jogo. E vamos colocar, ou seja, quando for Game Over aqui, vamos colocar AL Stop Sample Instance. E vamos colocar a instância que criamos, trilha sonora. Trilha sonora. Então F5. Carregando, por favor, aguarde. Então estamos jogando normalmente. Perdemos, Game Over, e a trilha sonora cessa. Então tudo ok com a trilha sonora. Agora nós vamos carregar os demais sons. Então temos trilha sonora, temos também o laser que criamos, né? Aqui abaixo da tela, dentro de mim, abaixo da tela de carregamento, nós vamos fazer o carregamento dos demais sons. Então laser, load sample, laser.wave. Dessa vez vou utilizar um arquivo wave. Explosão igual a L, load sample, explosão.wave. E por último, aplausos igual a L, load sample, o arquivo aplausos.wave também. Então para a trilha sonora utilizei tipo OGG e para os efeitos utilizei Wave. Agora temos que instanciar todos esses ponteiros aqui do tipo Allegro Sample. Vou copiar aqui para a gente ganhar tempo. Então instanciamos trilha sonora, né?
Temos o laser. Laser. Temos também que instanciar a explosão. Temos aqui a explosão também. E depois temos os aplausos. E aplausos. Bom, feito isso, nós temos que colocar o mixer também para todos esses ponteiros que criamos, né? Esse Allegro Sample. Então trilha sonora já foi. Agora nós temos inst laser, inst explosão e inst aplausos. Bom, então agora nós já poderemos utilizar então as instâncias, né? Então vamos ter o barulho de explosão quando a bala, né, colidir com o cometa. Então vamos vir aqui até bala colidida. Dentro do if aqui de colisão, nós vamos colocar AL stop sample instance. Vamos colocar inst explosão. E abaixo AL play sample instance. Inst explosão. Ou seja, por que temos que colocar stop antes do play? Porque se deixarmos aqui só o play, quando a bala colidir com o cometa, nós vamos ouvir a explosão. Só que se atingirmos nesse momento também outro cometa ou vários outros durante o som da explosão, nós vamos ouvir somente um som de explosão. Ele não consegue identificar que tem mais outros sons. Enquanto não terminarmos de ouvir o som do primeiro cometa que explodiu, os outros não irão tocar. Então vai dar aquela impressão de atraso no som. Então vamos colocar aqui primeiro pare stop sample instance, né? Pare o som anterior e comece um novo. Então isso evita o atraso do som. Aqui em atira balas, nós vamos colocar o som do laser, né? AL stop sample instance inst laser AL stop sample play, né? Desculpem, play sample instance inst laser. Então quando apertarmos a tecla de espaço, nós vamos parar o som anterior, ou se não tiver som nenhum não faz diferença, e depois vamos tocar o som. Se apertarmos de novo, vamos parar o som anterior e vamos tocá-lo de novo. O mesmo raciocínio que eu expliquei anteriormente. O stop tem que vir antes do play, senão vai dar aquele atraso no som. Temos também que colocar aqui colisão do cometa colidido com a nave, né? Então se o cometa aqui, cometa colidido, ou seja, cometa com a nave espacial. Vamos colocar, vou até copiar aqui, mesmo som de explosão. Bom, feito isso, vamos fazer um pequeno teste para vermos como que está o jogo. Realmente tudo ok, né? A nave com o cometa
barulho de explosão. As munições. E a tela de Game Over. Porém aqui, nesse else da parte de lógica do jogo, ou seja, na tela de Game Over, nós vamos parar a instância de trilha sonora, vamos parar também a instância explosão, né? Ou seja, não queremos que o barulho de explosão ecoe na tela de Game Over. Também vamos parar a instância de laser, e não o barulho do laser, né? Da munição da nave. E temos que tocar o aplauso também, né? Então vamos colocar aqui AL quando for para a tela de Game Over, AL Play, Sample Instance Inst Aplauso. Então vamos fazer um pequeno teste, F5. Carregando, ok. Então temos os aplausos. Porém percebam que ele se repete, né? Os aplausos vão ficar se repetindo eternamente. Então como nós vamos resolver esse problema? Aqui na tela de Game Over, percebam que nós estamos tocando o aplauso. Toda vez que o while for repetido e estivermos na tela de Game Over, né? Então o aplauso irá tocar indefinitivamente. Então nós vamos fazer uma pequena gambiarra aqui com aquela variável booleana que criamos aqui. Se chama tocar aplauso. Ela foi setada como falso, né? Então estamos aqui. Então se não for tela de Game Over e dentro aqui do if for vidas menor que 0 ou igual a 0, nós vamos para a tela de Game Over, né? Bem como vamos colocar tocar aplausos igual a verdadeiro também. Então vamos para a tela de Game Over e depois vamos tocar os aplausos. Isso uma vez, né? E aqui nós só vamos tocar os aplausos se for verdadeiro tocar aplausos. Vamos abrir um if aqui. Abrir chaves. Então, uma vez que estamos jogando, perdemos, né, vidas igual a 0, vamos para a tela de Game Over igual a verdadeiro, e tocar aplauso igual a verdadeiro. Então quando estivermos na tela de Game Over aqui nesse else, tocar aplauso vai ser verdadeiro e vamos tocar uma vez os aplausos. E depois que tocarmos uma vez os aplausos, vamos colocar tocar aplausos igual a falso, né? Ou seja, tocou uma vez, vamos setar tocar aplausos como falso, e ainda estivermos na tela de Game Over, os aplausos aqui não serão tocados de novo, porque tocar aplausos aqui agora será falso, porque setamos falso como aqui. Aí depois, quando voltarmos, teclarmos Enter e voltarmos para o jogo, aí sim, quando morrermos novamente, né, nave.vidas igual a 0, nós vamos setar tocar aplausos como verdadeiro. Aí sim, na tela de Game Over,
nós tocar aplausos aqui vai ser verdadeiro, vamos tocar uma vez o aplauso, depois setá-lo como falso. Então isso indefinitivamente aqui dentro desse while. Então dessa forma, percebam, um pequeno teste aqui, percebam que os aplausos irão ser tocados apenas uma vez. Então ok, né? Não vai ser tocado novamente. Então Enter. Estamos jogando novamente. Apenas uma amostra aí. Perdemos. Apertamos Enter durante os aplausos e percebemos que os aplausos ecoam para o jogo, né? Aí eu vou apertar Enter, o aplauso ecoa para o jogo. Então temos que resolver isso também. Então quando teclarmos Enter aqui, vamos iniciar aqui nas funções init. Mas antes de iniciar as funções, vamos colocar AL stop sample instance inst aplausos. Então quando apertarmos Enter, nós vamos parar a música de aplauso, né? O arquivo aplauso, para que não ecoe na tela do jogo novamente. Então F5. Então aplausos, Enter, os aplausos cessam. Não mais ecoam na tela do jogo. Os aplausos não aparecem na tela quando você aperta Enter. Então ESC. Vou fazer uma pequena modificação aqui, para facilitar a vida do jogador. Em init nave aqui, nós vamos aumentar a vida do jogador para 5. E em cometas, init cometas aqui, nós vamos aumentar a caixa de colisão. Vamos colocar 19. Então F5. Bom pessoal, o jogo não tem bons gráficos, né? Mas a ideia aqui desses tutoriais foi realmente aprendermos o básico da lógica do jogo 2D. Agora nos próximos tutoriais nós vamos aprender a trabalhar com sprites. Nós vamos melhorar o gráfico, né? Nós temos uma base boa, né? Já temos uma base boa aqui de como funciona o jogo 2D. E agora vamos partir para o melhoramento de gráficos. No próximo vídeo eu vou fazer as conclusões desse jogo, né? Como remetê-lo a outras pessoas, né? E demais finalizações. Então agradeço a vocês e até o próximo tutorial. Aliás, mais uma observação, eu vou deixar os arquivos, né, o código fonte e os arquivos na descrição abaixo. Então, muito obrigado e até a próxima.